Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é para mais do vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai, peguei meu ventilador mundial. Gente, eu tinha botado essa luzinha de Natal bem ali, mas eu coloquei aqui. Ah, mas dá pra ver que ficou bem lindo esse luzinha de Natal aqui, né? Então vamos instalar o ventilador bem ali, gente, ó. Eu vou mostrar pra vocês, vou instalar bem ali, ó. Tá vendo aquele parafuso ali? Vamos instalar aquele lugar lá. Ó, pra quem não sabe, o ventilador vem com essa, parece uma chavinha, é esse negócio aqui, ó. Aí vamos instalar bem ali. Mas primeiro vamos dar uma ajeitada aqui. Aí depois a gente vamos encaixar a hélice aqui. Que tem que encaixar a hélice primeiro, né? Encaixamos aqui. Pronto. Colocar essa pecinha aqui, Gente, esse aqui não é original dele, tá? Esse aqui é do Vento Sol, que a minha avó pegou ali. Esse aqui é do Vento Sol. E eu vou botar aqui nesse ventilador aqui, ó. Mas ele tá coçando. Tirar o cadastro daqui. Eu consigo segurar, gente, mas só que eu não posso reforçar, não. Ah, gente, outra coisa que eu esqueci, tem que levantar esse aqui, ó, porque senão ele vai cair. Uma vez que ele vai cair da parede. Eu já tive um ventilador mundial, que é de branco. E tinha 6 pás aí, quebrou uma pá. Aí depois tem 3 pás. Essa aqui não quebrou não, queria botar de 3. Tem que apertar muito isso aqui, gente. Tem que apertar muito isso aqui. Está indo na parede, acho que ele tá pronto. Ele tá bem firme, ó. Tá bem firme. Agora vamos instalar ele na parede. Tá vendo ali? Ui. Tá bem firme, ó. Tá mais caindo mais não. Ele fica caindo assim, mas só que eu me ajeitadinho. Tá gravando aí? Tá. Tá gravando. Liga na tomada. Eita, quase aí desligando o fio aqui. Ai, quase não alcança. Olha lá. Nem tá caindo. Liga a luz aqui. Liga a luz de Natal aqui. Vou deixar assim. Fica mais melhor. Potente, gente, ó. Bem potente. Ó. Top. Então, o ventilador tá... E ali eu deixei um homem pra ajeitar.
Os cadernos eu vou botar ele aqui. Aí depois. Vou botar aqui no 1. Desligar aqui pra não gastar energia. Ele tá topzera, né, gente? Vai ficar aí por um bom tempo. Eu tiro ele depois que eu não for lavar ele. Eu só vou tirar quando eu for lavar ele. Olha lá. Bora ver aqui quanto tempo ele para. Tá parecendo o Vente Silva todo preto. Eu não sei quando eu vou tirar esse ventilador daqui, mas... eu não sei tirar não, o moço vai tirar. Quer ver? 3, 2, 1 e... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Só isso. Só tem 16. É. Mas tá top, né, gente? O ventilador aí. Topzera esse ventilador aí. E aí, só dá uma arrumada aqui, gente. Calma aí, gente, só tô... dar uma ajeitada ali. Aí, aí foi. Só tá dando uma balanceada nesse ventilador. Topzera, né, gente? Gente, me ajuda aí, deixa lá, se inscreve no canal e ativa o sininho para notificação dos vídeos novos. Gente, me ajuda a bater uns 1000 inscritos, por favor, gente. Eu quero bater esses 1000 inscritos. Eu tô querendo bater esses 1000 inscritos. Meu sonho é ter uns 1000 inscritos só. Por favor, me ajuda, viu, galera? Deixa o like, se inscreve no canal aqui embaixo, aqui no YouTube. Então, tchau, galerinha. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ative o sininho para notificação do vídeo novo. Então, tchau, galerinha.